vai ser quando crescer. Fizemos o possível, mas a tuberculose já estava em estado avançado. Eu sinto muito. Filho, filho, papai te ama muito, tá? Você tá aí? Seu neto tá perguntando por essa hora. Quem sabe me falar? Vovô, olha o meu avião. É nele que eu vou voar quando eu crescer. Vou voar mais alto do que você e o papai, sabia? Ah, é?